Terça-feira, 9h30, aqui no IBMEC. Não falta. Você pode baixar seu site no site da igreja. Serve de adoração. Domingo passado, a juventude de vermelho iniciou uma série de almoços entre os meses de outubro e novembro, além de dar convite para o congresso. A cada domingo, um cardápio diferente, valor de R$ 18,00 incluindo bebida e sobremesa. Dia 29 de outubro, das 9 às 13 horas, vai acontecer a celebração do Dia das Crianças na Fazenda Betânia. Com histórias, brincadeiras e muito mais. Dias 29 vai rolar o congresso de Teremos a participação de Davi Mateus e Turim Júnior. A programação começará às 15 horas. Você pode comprar sua camisa no módulo aos domingos no horário da BD. Hoje, Casa Municipal, às 7 horas, você irá comparecer. Lembrar de utilizar uma peça de roupa na rosa para entrar no Dia das Crianças. Haverá uma programação do Dia das Crianças do professor, dia 23 de outubro, às 11 horas no sexto andar. Os responsáveis devem levar os documentos direto para o evento. Lembrando que as crianças devem estar cadastradas. Caso não estejam, deverão ter sua ficha preenchida e entregue o módulo. Por hoje é só, gente. Até a próxima.